O prefeito é uma autoridade, mas o prefeito, ele tem muitas atribuições e tiraram o dinheiro agora, roubaram tudo, não ficou mais nada. E aí o prefeito, coitado, a pessoa adoece, ele tem que ir lá, tem uma coisa para resolver. E a maior autoridade da cidade não é o prefeito, é o vereador. O vereador atrapalha tanto. E o vereador, antes de você perguntar, ele já está dizendo: eu sou vereador de Angical, sou vereador de Barro Duro. Quanto menor a cidade, maior ele se acha. E quando é suplente de vereador: eu sou suplente de vereador, tive 20 votos. E a rapariga do vereador? A rapariga você conhece pela alça do sutiã, que é encardida. Pode ser a rapariga rica que fosse do sutiã, foi encardida. Quando ela é rapariga de um vereador, ela anda dizendo: eu sou rapariga de um vereador de Colônia. A mãe dela: eu sou mãe de uma rapariga do vereador de Colônia. Não quer pagar imposto, não entra em fila. Teve uma que o vereador de Colônia, rapaz, ela veio para Pico se tratar, o médico disse: a senhora está doente, está com doença de Chagas. Foi chupada por um barbeiro. Ela veio chorando de lá até aqui, dizendo que era vereador. Sei o quê. E tinha um cara que era candidato a vereador em Piripiri, ele dizia para a mulher: eu estou eleito. Todo dia a mulher: eita, mulher, o povo me quer mesmo. Onde eu chego é só dar eu mesmo. Eita. Quando abriram as urnas, teve um voto. Só o dele, nem da mulher no voto. Chamou ela, a Décina: Décina, tu não votou em mim? Ela disse: tu dizia que estava eleito. Fiquei com pena do compadre Manuel Souza, votei nele. Teve um congresso de vereador em Teresina, eles foram para o Lux Hotel, eu olhando, é engraçado, botaram umas xícaras, botaram café, botaram leite, botaram uns pires com as bolinhas de manteiga, e os vereadores comendo, essas petinhas mole. O outro comia azeitona, eu estou gostando dessas carnaúbas. Teve uma cidade que o governador foi. Então tem aquele bicho que passa pelas, assim, que sobe nas paredes, que é uma lagartixazinha, que você mata e ainda fica o rabo tremendo. O vereador gritou: uma briba! O outro disse: nobre colega, ainda bem que o doutor Wellington Dias não chegou ainda. O senhor não sabe nem pronunciar o nome, não é briba. Pois como é? Bribora! Outro vereador... O outro vereador dizia assim: hasteia a bandeira do Piauí, hasteia. O outro: meu Deus do céu, me mata de vergonha, hasteia, vereador, o nome certo é hasteia, hasteia de cobrir casa. O nome certo é hastia. Aí o outro, o velho diz: hastia é as irmãs da mamãe. Aí, não pode ser desse jeito. Eu tinha um prefeito em Campina Grande, que ele era poeta antes de virar pistoleiro, Ronaldo Cunha Lima. Toda administração era conversa, ele dizia: essa praça me fascina porque aqui eu namorei, fiz sonetos e sonhei com o futuro de Campina, Ronaldo Cunha Lima. A outra praça tinha uma placa: duvido Campina Grande ter cidade como a tua, onde o alfoge do sol beija a beirada da lua. Era assim. Aí ele se foi fazer um comício e disse: campinenses, vocês são ladrões. Silêncio total. Roubaram meu coração. Ei. Palma. Abdias Monteiro, um vereador de Piripiri, viu isso, quis fazer lá em Piripiri. Se deu mal. Gritou: piripirienses, vocês são ladrões. Ah, a faca comeu. Pedrada, ovo. Eu explico. Nunca mais foi eleito a nada.